Hey you, I'm just now leaving. Can I come around later on this evening? Or do you need time? Yes, of course, that's fine. Hey you, good morning. I'm sure you're busy now. Why else would you ignore me? Or do you need space? You can't help it if your mind has changed. And so go ahead and break my heart again. Leave me wondering why the hell I ever let you in. Are you the definition of insanity? Or am I, oh, it must be nice to love someone who lets you break them twice. Bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. É, quem tá aqui? Ó quem tá aqui. A gordinha tava lá fora brincando, agora tá toda... Por isso que eu tô toda maloqueira. Eu estava lá fora brincando com Nutella. Ela me acordou, gente, 3 da manhã. Pra ir ao banheiro, eu acho tão bonitinho que ela me acorda, sabe? Tipo, eu sei quando ela quer sair da cama pra comer. E eu sei quando ela quer sair da cama pra ir ao banheiro. Então, já tô conhecendo a Nutella. E é isso, gente. Hoje tem mais um dia comigo, mais um dia de rotina. E bora pra mais um vídeo? Acho que eu vou falar pra vocês, né, vou fazer cuscuz. É, não tô fazendo muito. Botei um pouquinho de água, botei um pouquinho de açúcar e fechou o rolê. Nutella, você já... Nutella, você tá fazendo o que no banheiro? Você já almoçou? Partiu, gente. Botar um minuto no micro... Vocês piscaram, gente, meu cuscuz tá pronto. Botei café com leite antes de botar o queijo. Só que agora eu vou adicionar mais... Mais leite, né? Porque não tem. Só botei mesmo pra esquentar. E é isso. Partiu tomar café. Ó, gente, pra vocês terem uma noção, eu adiciono mais ou menos. Eu não sei se tá suficiente ainda. Aí eu mexo, né? Aí, tipo, por isso que fica sempre muito branco quando eu mostro. Mas uma gororoba tá bom por aqui. Pra não dizer que eu não fiz nada hoje, eu dei uma melhorada na minha franja, gente, quando eu dei chapinha. Então foi só pra dar uma melhorada mesmo, botei esse suéterzinho. Gente, hoje eu botei um cintinho, não desisti tanto da vida. Botei uma calça jeans, uma botinha e vai ser esse maluquinho pra trabalhar. Nutella, que... Estou ouvindo a Nutella aprontando. Gente, ó, só tem meu carro ali. Eu acho que a mulher que trabalha comigo não vem. Gente, ela só vem, não é querendo falar mal dessa vez, mas ela só vem no dia de folha de pagamento. Tipo, ela veio ontem e hoje já ela não tá aqui. E ela sempre chega, tipo, 5 minutos antes, sabe? Então, acho que ela não veio. Gente, eu vim almoçar com a mulher que trabalha comigo, né? De novo, que ontem a gente almoçou juntas e eu vim almoçar e depois eu vou olhar a Nutella. Que a gente tá com fome e saímos mais cedo justamente pra eu poder olhar a Nutella, né? Que eu vou passar um tempo com a Nutella. E, gente, a gente tá num restaurante que tem, tipo, uma loja dentro desse restaurante. Eu acho que é justo, sei lá, não sei, mas é uma estratégia de marketing muito boa, porque sorte chamaram a gente muito rápido, gente, que eu já tava querendo levar a loja inteira. Eu tô aqui no banheiro do restaurante, porque tô tocando um sertanejo daqui dos Estados Unidos, alto, e YouTube da direitos autorais. Nem sei se vai dar, porque dá pra ouvir aqui do banheiro. Eu estou... literalmente descabelada, gente. Mas eu já tô acostumada. Vou tentar mostrar a loja pra vocês, porque eu vou tirar o som daqui e botar um som só pra vocês verem como é aqui. É muito legal. Acho que dá pra ouvir um pouco o country, mas eu vou mostrar o banheiro bem rapidinho, gente. Daqui e pra cá, gente, é o local. Ó como é a loja aqui. Ai. Tá vendo? Olha, tem um monte de coisa. Eu estava até olhando os brinquinhos quando chamaram a gente. Tem muita coisa, ó. Ah, e eu tava... Gente, sério, eu tô apaixonada nessas garrafinhas de água que tem aqui. Quando eu terminar... Na verdade, eu vou ter que voltar aqui, né? Porque eu tô com ela. Mas, gente, tem muita coisa linda. Tipo, muita coisa. Estou... Não, gente, só... Ó, vocês sabem que eu sou a louca da caneca. E, tipo, tem diversas opções. Amei real. Ai, gente, o almocinho de hoje vai ser feijãozinho, macarrão com queijo. Aqui tem o ranch de sempre, uma carninha. Pedi batata frita, gente, que hoje tá saindo da dieta. Vem uns pãezinhos aqui. E uma água com limão, gente. Partiu almoçar que eu estou com fome. Gente, o almoço tava muito, muito gostoso. Tipo, muito gostoso. E outra, eu vou acabar porque vou perder o crossfit de hoje, gente.
por uma boa causa. É, eu vou fazer minhas unhas. Eu já tava conversando com a mulher que trabalha comigo e ela tava falando que vai fazer as unhas dela depois do trabalho. Gente, eu tô indo em casa. Só pra constar, não terminou meu horário de trabalho, não. Terminou meu almoço. E eu tô indo em casa pra brincar com a Nutella, né? Uma parte do meu almoço vai ser pra brincar com a Nutella, gente. Ela tem que almoçar e brincar também, né? E outra. É isso. Isso é tudo pra falar, gente, que eu estou indo pra casa. E eu tô empolgada que eu vou fazer minhas unhas. Eu acho que, desde que eu cheguei aqui, gente, eu nunca fiz minhas unhas aqui nos Estados Unidos. E eu vou fazer aquelas que duram, tipo, a vida. E tô empolgada, sério. Olha essas unhas aqui, de bicho. Então, depois do trabalho, elas vão estar lindinhas. É, ansiosa. E todo mundo, gente, eu tô morrendo de saudade da Nutella. Tipo, morrendo de saudade. Partiu, vem minha gordinha. Gente, ó quem tá aqui. Linda, você tem que almoçar. Bora almoçar. Vem, vem almoçar, vem. Comida. Almoça. Isso. Isso, gordinha. Oh, meu Deus do céu. Mamãe não aguenta. Mamãe não aguenta. Quer brincar? Bora brincar. Acabou, gente, meu tempo com a Nutella. Eu fico imaginando as mamães, assim, que tem que, tipo, voltar a trabalhar depois que o filho nasce, sabe? Tu fica um tempo com o filho e tu tem que voltar a trabalhar e deixar ele com alguém. Gente, eu não imagino a dor no coração que deve ser, porque toda vez que eu saio pra trabalhar e toda vez que eu saio, tipo, não é no horário do almoço, eu, se meu coração fica, gente, sério, fica muito apertado, porque eu tô deixando a Nenis em casa. Sério, gente, eu dá uma tristeza. Tanto é que, tipo assim, o que eu puder evitar tá na rua, eu tô evitando. Tá certo que eu vou fazer minhas unhas. Mas, tipo, é uma coisa aleatória. Tipo, é o horário que eu ia pra academia, né? Fazer aquela aula. Eu vou fazer minhas unhas porque, gente, sério, realmente minhas unhas estão, ó. Olha bem essas unhas porque elas vão estar arrumadas mais tarde. Mas, sério, dá uma dor no coração deixar a Nenis pra trás. Mas é isso, gente. Voltar pro trabalho, que eu tenho umas 3 horas de trabalho e depois fazer as unhas e depois curtindo, gente. Mas quando eu tô em casa, é tipo assim, eu grudo na Nutella, que vocês não têm noção. Tipo assim, eu grudo. Gente, saindo do trabalho agora, eu vou fazer minhas unhas. Eu tô até seguindo a mulher que trabalha comigo, porque a gente vai juntas, né? E, gente, sério, a gente se dá muito bem. Eu sei que ela falta demais, mas ela é muito, muito, muito legal. Tipo, acho que ela tem uns 49 anos, é impressionante. Eu sempre trabalho com pessoas que são, tipo assim, tem uma diferença de idade grande comigo e parece que suas relações melhores, sabe? Tipo, a Belinda tem por aí. Não sei quantos anos a Belinda tem, mas ela tem por aí. E eu e a Belinda, a gente se dá super bem, né? E é isso, gente, fazer mesmo. Olha isso, gente. Tá horrível essa daqui, então, meu Deus do céu, só Jesus na causa. E eu tenho que cuidar mais de mim, eu tô andando muito relaxada no inverno. E é isso, fazer minhas unhas e depois partir, gente. Agarrar a Nutella e meu treino hoje, gente, vai ser em casa. Porque depois que eu chegar em casa, eu não vou desgrudar da Nutella de jeito nenhum. Ó, gente, vou fazer minhas unhas aqui nesse local. Que por sinal, gente, ó, o Walmart é bem ali. Olha, gente, aqui tem as opções de cores. E eu não sei qual escolher. Olha que tem muita opção. Gente, saindo do local agora. Eu já fiz unha uma outra vez só. E, gente, eu fui com um cara da outra. Não, fui com uma mulher da outra vez e hoje foi com um cara. Não foi no mesmo local, mas os dois locais. Sempre, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Eu gostei. Só que o cara me assustava muito, tipo, muito. Primeiro que eu ficava falando que eu queria curta, que eu queria curta, porque eu odeio unha grande. E eu percebi que ele não tava gostando pelo fato de eu querer curta. E, tipo, a cor que eu escolhi ficou mais escura do que eu tinha em mente. Eu não sei se vai dar pra ver, sabe? Ó. Mas, tá tudo bem, eu gostei. Mas que ficou muito mais escura do que eu imaginei, ficou. E é isso, gente. Agora eu tô indo pra casa que eu tenho que dar atenção pra Nutella. Tentativa, gente, mil de gravar esses stories pra vocês, pra tentar mostrar as unhas. Porque Nutella, eu cheguei e ela não tá afim de me dividir, gente. Eu fui brincar com ela lá fora. Aí eu sentei. Nuti, é meu celular. Eu fui. Ai, meu Deus, Ju. Eu sentei ela, gente, foi muito engraçado. Que eu tirei ela de casa, né? E às vezes ela tem umas escadinhas pra ir lá pra fora. Aí eu carrego ela, eu botei ela no chão e ela pulou na minha perna.
Aí eu abracei ela, eu botei ela no chão. Que ela tem que ir lá fora, né? Tipo, brincar. Gastar energia. Senão ela fica, senão ela fica acordada a noite inteira. E ela simplesmente é, querendo colo, gente. Ela pulou das cinco vezes que eu botei ela no chão. Ela pulou 5 vezes. Eu falei, tá bom, então a gente vai entrar e a gente vai ficar se curtindo. Gente, ela tá com muita saudade de mim. Então tá difícil compartilhar. Me compartilhar com vocês. Pode, Nutella exigente. Ai, em cima de hoje eu vou brincar com meu doguinho. Depois eu apareço aqui, tá? Beijo, tchau. Ó, gente, vou fazer algo pra jantar. E o frango, ó, não sei, na verdade, seria mais fácil se eu fizesse carne de porco, né? Só que, gente, eu tô afim de comer frango hoje. E o frango não tá temperado, vou ter que temperar, mas é a vida. Não sei vocês, gente, mas Nutella tá aqui jantando numa boa. É, ó, botei os temperos aqui, gente, tá meio congelado, mas botei aquele negócio de sempre. Botei o lemon pepper de sempre, gente. E pronto, vou fechar aqui e deixar marinando por, sei lá, umas meia hora. Alguém tá querendo comer meu cabelo. Tô esperando o frango ficar pronto, gente. E tá demorando a vida. Tipo, geralmente o frango fica pronto em 10 minutos. E eu botei 10 minutos, só que ainda tá congelado. Aí eu botei por mais 10 minutos. Tô com fome e o frango não fica pronto. Nutella! Se comporta, mulher! E a gente que vinha olhar o frango, né? Porque, tipo, eu não consegui separar, né? Lembra que eu ponho 2 pedaços? Mas, gente, tá com uma cara muito, muito linda. Não sei se vocês estão ouvindo, mas ó, a air fryer tá ali funcionando, gente, porque ficou, tipo, muito, muito grande o pedaço. Eu sabia que isso ia acontecer, né? Mas era, eu botei na air fryer que eu queria que, tipo, descongelasse. Meu Deus do céu, quase que não sai descongelasse. E aí eu tive que cortar, tipo, cortei os pedaços. Eu vou mostrar aqui minha janta. E tá terminando de assar o resto que eu cortei em pedaços, porque parte não estavam, né? É, cozinhando. É, vocês entenderam. Mostra minha janta, gente, ficou muito bonita. Gente, não ficou bonito. Ai, gente, esqueci o garfo, a louca. Mas, ó, 2 pedacinhos de frango, saladinha e suquinho. Nutella tá ali querendo desbravar aquele cômodo. Nutella, Nutella, o que você tá fazendo sem a mamãe olhar aí, hã? Tô de olho em tu. Ai, gente, tô aqui, ó, toda maloqueira que eu estava levando o quê? Né, Nutella? Tava lá fora, gente. E quando tá frio, eu tenho que proteger eu não ponho roupa de frio. Mas aí eu tenho que proteger ao menos, gente, minhas orelhinhas, pra não dar dor de cabeça. Eu e Nutella, gente, a gente tá pronta pra deitar, né, Nutella? Eu vou assistir, ó, gente, Grey's Anatomy. É, e é isso. Esse foi meu dia, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like, seu comentário, se inscreva no canal, Nutella! Nutella, pede pra te seguir no Instagram. Gente, a Nutella tem Instagram, eu esqueci de falar, tá? Ela tem Instagram, ela é muito blogueirinha. E é isso. Não se esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal, eu já falei isso. Um beijo, até amanhã. Amanhã eu volto. Tchau! Hey you, I'm just now leaving. Can I come around later on this evening? Or do you need time? Yes, of course. That's fine.